Graças a Deus. Boa noite, gente. Feche os seus olhos, eleve os seus pensamentos a Deus agora. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, nós nos colocamos agora em oração ao Espírito Santo. Tenha compaixão, misericórdia de cada um de nós. Todos nós aqui precisamos de Ti, da Tua direção, da Tua força, do Teu cuidado. O Senhor é Deus, ninguém te limita. O Senhor age como quer, quando quiser, na hora que quiser, da maneira que quiser. Tenha liberdade para agir na nossa vida, para agir no decorrer desse culto. Convença cada um dos seus erros, dos seus pecados. Espírito de Deus, interceda por cada um de nós, porque nós não sabemos orar como convém. Perdoe pelas vezes que te entristecemos, que acabamos apagando o Senhor na nossa vida. Longe de Ti dão a vida. Nós já vivemos longe de Ti. Longe de Ti nós fazemos tudo errado, nós mergulhamos no pecado. Foi o Senhor que nos convenceu do pecado, é o Senhor que nos sustenta para não cairmos em tentação, é o Senhor que aviva a nossa fé, que nos fortalece. Sem o Senhor, o culto não tem vida. Sem o Senhor, a igreja esfria, nós esfriamos. Espírito de Deus, age no nosso meio. Age sarando, restaurando, renovando. Age fazendo tudo novo dentro de cada um de nós. Espírito Santo, Tu és tudo que nós precisamos. O Senhor é tudo que nós precisamos para nos manter de pé, para irmos até o fim, para servirmos com qualidade, da maneira certa. Ó Deus Todo-Poderoso, viemos aqui te dar o melhor, porque o Senhor tem nos dado o melhor. A Tua palavra é a melhor, a Tua vontade é a melhor, o Teu Espírito é o melhor. O Senhor nos dá o melhor, receba o melhor de cada um do Teu povo, meu Pai, que se achega a Ti. Nesse momento, há um rio, cante. Há um rio, onde as correntes alegram o santuário das moradas do Altíssimo. Cante, há um rio. Há um rio. Quero beber dessa fonte. Quero beber dessa fonte. Quero receber a nova unção. Quero receber a nova unção. Pede a Ele, faz uma renovação. Faz uma renovação. Teu é o meu coração. Teu é o meu coração. Faz uma renovação. Faz uma renovação. Dentro do meu coração. Dentro do meu coração. Levante as mãos e cante: se não for. Se não for. Pra te adorar, pra que nasci. Pra te adorar, pra que nasci. Eu quero ser. Eu quero ser.
oferecer. Pra te oferecer. Eu quero ter, Senhor. Eu quero ter, Senhor. O melhor. O melhor. Pra te oferecer. Pra te oferecer. Se não for. Se não for. Pra te adorar. Pra te adorar. Pra que nasci. Eu quero ser. Um verdadeiro adorador. Quero o Senhor. Quero o Senhor. O primeiro. O primeiro amor. Eu quero ter. Eu quero ter. O melhor. O melhor. Pra te oferecer. Pra te oferecer. Eu quero ter, Senhor. Eu quero ter, Senhor. O melhor. O melhor. Pra te oferecer. Pra te oferecer. Quem somos para oferecermos alguma coisa a Ti, ó Senhor? Não somos de nada, não somos melhores do que ninguém. Mas queremos Te dar o melhor, meu Pai. Receba a nossa vida. Receba esse tempo que nós tiramos para te buscar, para te ouvir. Receba esse tempo para trabalhar em cada um de nós. Para depois trabalhar através de nós. E assim alcançar outras pessoas aflitas, desesperadas, que precisam da tua luz, da tua ajuda. Diga comigo, meu Deus, eu entrego essa reunião nas tuas mãos, que eu saia dela transformado para a tua glória. E quem crê, diga amém e graças a Deus. Louvado seja o teu santo nome. Receba as palmas, a adoração, a vida de cada uma dessas pessoas. Graças a Deus, graças a Deus. Podem sentar, por favor. Abra sua Bíblia em Mateus capítulo 5, versículo 6. Mateus capítulo 5, versículo 6, por favor. Levante aí a sua Bíblia aberta. Em Mateus 5, versículo 6. Em nome do Senhor Jesus, meu Pai, fala conosco através da tua palavra. Abra o entendimento de todos nós. Não deixa nenhuma voz nos atrapalhar, mas que só a tua voz fale conosco. Usa a minha boca, mas abençoe todos que com sinceridade, com humildade vão ouvir essa palavra. Que só saia da minha boca o que ela precisa ouvir. Em nome de Jesus, não deixe eu falar o que não é para falar. Amém. Nós estamos falando sobre como ser feliz. Como ser bem-aventurado. O Senhor Jesus ensina. O ser humano é que complica, porque as cores de Deus são simples. Eu fico pensando, o ser humano criou agora a inteligência artificial, não foi? Você sabe quais são as principais perguntas para a inteligência artificial? Você sabe quais são? Eu vou colocar algumas, olha só. 8 perguntas mais feitas por humanos, segundo, né, esse chat do GPT. Vamos lá. Qual é a primeira? Quem sou eu? Olha o que o ser humano está perguntando para a máquina, para a inteligência artificial. Quem sou eu? Olha a segunda. Qual é o sentido da vida? Terceira. Existe um propósito para a existência? Quarto. O que acontece após
a morte. Quinto, como posso ser feliz? Sexto, o que é amor? Sétimo, qual o significado do sofrimento? Oitavo, como posso ter sucesso na vida? Olha para mim, por favor. É como se Deus perguntasse para o ser humano o que ele criou, o que ele deve fazer. Isso não existe. O ser humano cria inteligência artificial e pergunta para ela o que eu preciso para ser feliz. O que acontece depois da morte? Sabe por que o ser humano pergunta? Porque ele quer ser feliz. Porque nós já lemos sobre isso, que Deus colocou a eternidade dentro do ser humano. E ele tem esse desejo de saber. Mas ele não procura no lugar certo, que é onde? Na palavra de Deus. Vamos falar hoje de uma coisa interessante. Olha só. Mateus 5, versículo 6. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão fartos. Olha para mim, por favor, e preste atenção agora para você entender da maneira correta, porque a justiça, ela tem dois lados. Ela tem o lado que nós gostamos, quando a justiça é feita, alguém erra com você e você vê Deus fazendo justiça, Ele faz justiça, Ele é Deus. É bom quando você vê a justiça sendo feita, você se alegra, sim ou não? Você se alegra, você comemora, você faz festa, você sorri. É bom ver a justiça sendo feita, a injustiça dói. Só que Deus fica feliz quando você anda na justiça. Tem gente pedindo justiça a Deus, se Deus fizer justiça mesmo, Deus acaba com ela. Porque ela quer justiça vivendo uma vida injusta. Injusta. Esse lado da justiça, de ter fome e sede das coisas certas, das coisas justas, isso nos abençoa. Você tem que tirar os olhos de você, senão você vai ficar achando que Deus existe para te servir. Não, você vai ficar achando que tudo tem que ser para você ganhar. Você gosta do venha a nós ao teu reino. Você não gosta quando tem que ser feita a vontade de Deus. Você não gosta de ser corrigido, disciplinado pela justiça de Deus, porque dói. Às vezes, por causa da justiça de Deus, você perde. E o ser humano não gosta de perder. Há quem aqui estava na vida errada, ganhava dinheiro fácil e perdeu dinheiro, perdeu até patrimônio, desceu o patamar, está vivendo a vida mais simples, mas agora está andando sem medo de ninguém, de cabeça erguida, na justiça. Mas tem gente que ainda continua na injustiça, e você sabe que Deus já te livrou, que você chegou perto da morte. Eu não sei se você vai ter outra chance, mas Deus está chamando você para o caminho dele. O caminho de Deus é o caminho da justiça. Está dando para você entender? Esse é o caminho da salvação. A Bíblia diz que Deus criou o homem reto, mas ele busca muitas astúcias. Depois você lê em Eclesiastes 7, 29, você vai ver exatamente isso. Olha o que diz, ó. Eis aqui o que tão somente achei, que Deus fez ao homem o quê? Reto, como a luz não faz curva, porém eles buscaram muitas astúcias. Então o homem procura sarna
para se coçar. O ser humano é que procura isso. O ser humano é que se inclina para as coisas erradas. Se você quer justiça, primeiro ande na justiça. Quando o Senhor Jesus ensina a buscar primeiro o reino dele e a sua justiça, está se referindo a essa justiça, de você fazer o que é certo. Abre a sua Bíblia em Efésios 4:22. Vamos entender isso. Efésios capítulo 4, versículo 22. Acharam? Efésios 4:22. Que quanto ao trato passado, vos despojeis do velho homem, que se corrompem pelas concupiscências do engano, e vos renoveis no espírito da vossa mente. Você tem que entender, você tem que mudar a sua cabeça. E vos revistais do novo homem, que segundo Deus é criado em verdadeira justiça e santidade. Olha para mim, por favor. Você chega na injustiça, no pecado, no erro, na falha, na desobediência. Então você tira essa roupa suja, você tira as injustiças da sua vida, pecado é injustiça. Quer agradar a Deus? É na justiça. Você quer saber se você está bem espiritualmente? Quem é de Deus e está bem espiritualmente, odeia a injustiça. Odeia. Ela não gosta de ver injustiça, incomoda ela. Ela não gosta de fazer injustiça com os outros. Ela prefere sofrer uma injustiça do que fazer uma injustiça. E quando ela sofre uma injustiça, ela sabe que Deus permitiu, então ela consegue olhar para o mal que fizeram para ela, encontrando algo bom que Deus permitiu para mudar ela, para abençoar ela, para provar ela, para ajudar ela. Ela consegue ver o bem até no mal que fazem contra ela. Está dando para você entender? Se você é uma pessoa que gosta da injustiça, que a injustiça não te incomoda, me perdoe, você não está bem espiritualmente. Porque quem é de Deus não gosta de injustiça, não gosta de coisa errada, nem sentindo vontade você faz. E nem sentindo vontade de fazer o que é justo, você faz. Você faz por causa de Deus. Você não faz por causa de ninguém, você faz por causa de Deus. Porque você quer agradar a Deus e sabe que a base do trono do seu Deus é o quê? Justiça. Aí ele continua dizendo assim, ó. Versículo 25. Por isso deixai a mentira e falai a verdade, cada um com o seu próximo, porque somos membros uns dos outros. Ou seja, ó, não engane. Fala a verdade, seja honesto. Ainda que a verdade te leve a perder, porque às vezes a justiça de Deus nos leva a perder. Mas no final você vê que valeu a pena. O diabo fica pegando as injustiças e guardando. Para quê? Para que na hora do julgamento, se a pessoa morrer sem se arrepender, ele possa trazer à tona no momento certo. Você já leu sobre Judá e Tamar? Ele tinha 3 filhos, homens. O primeiro casou com Tamar e morreu. E no passado, a viúva casava com o irmão do esposo dela, o cunhado. E por 2 vezes, o marido de Tamar morreu. E ela esperava ele dar o 3º filho. E ele era uma pessoa que não vivia na justiça. E um dia, ela se vestiu de prostituta, e prostituta, naquele tempo, e em Israel,
tinha um rosto coberto. Não dava para ver quem era a pessoa, o rosto da pessoa. E ela se fingiu de prostituta e teve um relacionamento com ele, o ex-sogro dela. E ela engravidou. Só que ele pensava que ela era uma prostituta, mas que não era Tamar. E ela pediu três coisas para ele. E ele deixou na mão dela até que ele voltasse para pagar ela. E ela sumiu. E ele teve a informação que ela estava grávida. E ele mandou matar ela. Ela disse, tá bom, pode me matar. Eu só queria que antes que ele me matasse, eu queria que ele soubesse que tudo isso aqui, que eu tenho na minha mão, esse selo, esse cajado, isso aqui, é do pai da criança. E ele, ela é mais justa do que eu. Ela esperou o momento certo para envergonhar ele, que queria dar uma de justo, sendo injusto. E tem muita gente assim. Ela faz coisas erradas, mas ela quer justiça. É como se um ladrão roubasse e alguém roubasse ele, ele fosse na delegacia da queixa e não quisesse ficar preso. Você conhece gente assim? Que ela fala, Deus, faz justiça. E Deus está lá, minha filha, se eu fizer, eu te mato. Sabe aquele marido que trai, mas fica com ciúme da mulher? Se eu souber que você está me traindo, eu te mato. E ela fala, criatura, você já era para estar morto há muito tempo. Não tem gente assim? Olhe para a sua alma, olhe para a sua vida. Olhe para a sua alma com carinho, com temor, para que você não perca a sua salvação. Olha o que ele diz aqui, Irai-vos e não pequeis. Não se ponha o sol sobre a vossa ira. Não deixe o dia acabar sem resolver seu problema, não. Não dorme com um coração sujo, magoado, não. Porque você pode se deparar com a volta de Jesus ou com a sua morte e você perder sua salvação. Olha o que ele diz. Não deixe lugar ao diabo. Tem muita gente dando lugar ao diabo. E se você der lugar ao diabo, vai custar caro para você. Crê no Senhor Jesus. Biblicamente é se entregar. Tem gente que se entregou ao crime e fala que é do comando A, B ou C. Tem gente que se entregou à noite e fala que ela é da noite. Quando você se entrega, aquilo te possui. Quando você se entrega a Jesus de verdade, 100%, você passa a ser dele. Depois dessa entrega, o mais importante chama-se as suas escolhas, porque você tem responsabilidade no que diz respeito à sua alma. É uma responsabilidade minha com a minha alma, é uma responsabilidade sua com a sua alma. As nossas escolhas precisam ser justas. Precisa ser perguntada antes: Jesus faria isso se tivesse no meu lugar? Isso vai agradar a Deus? Isso vai precisar eu esconder de alguém? Para que o mundo veja justiça em você. Pode falar mal da sua igreja, pode criticar você, mas vê você andando na justiça. Olha o que diz em 2 Pedro 2,5. Olha que interessante. Finalzinho da Bíblia, 2 Pedro 2, versículo 5. Diz assim:
e não perdoou ao mundo antigo. Vou ler de novo. E não perdoou ao mundo antigo, mas guardou a Noé, a oitava pessoa, o pregador de quê? Não ouvi. Da justiça, ao trazer o dilúvio sobre o mundo dos ímpios. Olha para mim, o ímpio na Bíblia é chamado de perverso. Ele é perverso. Ele não considera o que Deus fez por ele. O Senhor Jesus ter vindo nesse mundo pagar o preço por nós, enfrentar o diabo, sofrer na cruz, para nos dar o direito de salvação. O ímpio despreza isso. O ímpio busca Deus quando a barriga dói. A dor de barriga acabou, ó. Já era. Ele é ímpio, ele é perverso. Noé foi o pregador da justiça. Eu não sei o que você está fazendo da sua vida, mas você sabe que a mentira é uma injustiça. Que você está enganando alguém com essa mentira. Você sabe que essa mágoa é injusta. Porque Jesus te perdoou, mas você não quer perdoar quem fez mal para você. Você sabe que você está dando lugar ao diabo. E você acha que o diabo vai querer que horas? Acertar as contas. Claro, depois que você morrer. Porque para ele está bom. Você dentro da igreja, perdido. E o fim se aproximando. Será que não dá para ver o que está acontecendo, não? Será que não dá para ter olhos espirituais e enxergar o cenário do mundo? Cada dia uma bomba. Agora tem um grupo fazendo ameaças. Eles querem cortar o cabeamento que passa debaixo do Mar Vermelho para colapsar a internet no mundo todo. Um ataque cibernético. Eles estão ameaçando. Olha que ponto chegou. Você está vendo o ser humano destruindo tudo. Cada míssil desse, que são milhões, aí ó, em cada lugar que cai faz um estrago. E a tensão aumentando. Eu vou colocar um vídeo para você agora, para você ver como o relógio do Apocalipse deu outra adiantada. Como esse ano a coisa está acelerada. Está acelerada, muito acelerada. E nós não sabemos nem o que vem pela frente. E o conselho que eu te dou, vai para o caminho da justiça. Abre mão do que é errado de uma vez. Conserta a sua vida com Deus para você não se perder. Quem gosta da injustiça é o diabo. Quem gosta da sujeira é o diabo. Ele odeia quando uma pessoa resolve se consertar. E às vezes Deus faz o chamado, dá o aviso, como a última chance da pessoa. Vocês lembram quando, lá no Rio de Janeiro, há uns anos atrás, tem uma comunidade ali perto de Del Castilho, chamado Jacarezinho. E ali teve a invasão da polícia e matou, acho que foram 28 pessoas. Vocês lembram disso? Eu atendi um rapaz que veio no culto quarta-feira. Ele veio no culto, eu estava fazendo culto quarta-noite. E ele veio no culto. Porque tinha uma pessoa da família dele orando por ele e convidou ele. Ele veio no culto quarta-feira, à noite. E nós falamos de salvação para ele. E ele entregou a vida a Jesus. Ele entendeu que o caminho que ele estava era injusto.
que o dinheiro que ele estava ganhando tinha sangue. Ele tinha consciência do erro dele, de roubar o que é dos outros, é injusto. E ele foi lá e devolveu tudo naquele dia. Abriu mão da arma dele, que ele só andava armado, e mesmo armado andava assustado, palavras dele. E ele saiu fora daquilo ali. E para a surpresa dele, todos os amigos dele morreram no dia seguinte. Foi tudo varrido pela polícia. E só ele foi livre. Porque ele saiu do caminho da injustiça, onde o diabo queria pegar ele. O diabo quer te pegar no caminho da injustiça. Porque se você morrer, morrer nós vamos, mas temos que morrer salvo. Amém? Morrer, a morte vai chegar cedo ou tarde. Não tem problema, mas temos que morrer em Jesus. Amém? Não vamos ficar aqui para semente? Pode fazer o que você quiser, você vai morrer. Cedo ou tarde. Pode bater 3 vezes. Pode dar 3 pulinhos para frente, 3 para trás. Vai morrer. Pode mandar, vira a boca para lábios. Vai morrer, vai morrer, vai morrer. Você não gosta desse assunto. Você quer viver. Mas a verdadeira vida vem depois dessa. Se você viver a verdadeira justiça, Deus quer fazer justiça, Ele faz justiça, você vai ter muitas experiências lindas, maravilhosas com Deus, mas entenda o outro lado da justiça, fome e sede de querer agradar a Deus. Tem gente na igreja que não tem fome e sede da coisa certa, mas tem gente agora na prostituição, que antes de morrer vai conhecer Jesus, que ela não quer mais aquela vida, ela quer a coisa certa. Tem gente no crime, que não quer mais essa vida, e Deus vai dar oportunidade para ela, nem que seja no final da vida dela. Amém? Agora, se você tem fome e sede das coisas certas, então a salvação vai chegar para você. Isso te abençoa. Isso te faz bem-aventurado. Amém? Olhe para o telão, apaga as luzes e solta o vídeo, por favor. O relógio do juízo final foi idealizado por cientistas atômicos para alertar o mundo sobre o quão perto estamos de uma catástrofe global que acontecerá quando seus ponteiros marcarem meia-noite. O relógio foi iniciado em 1947, marcando 7 minutos para meia-noite, em plena Guerra Fria. Seus ponteiros têm avançado com frequência crescente. Durante os primeiros 40 anos, os ponteiros só avançavam uma vez a cada década e chegaram até a retroceder. Mas nas últimas 4 décadas, o ritmo começou a mudar. Na década de 80, o relógio avançou 3 vezes. Na década de 90, 2 vezes. Na década de 2000, também 2 vezes. Mas nos últimos 20 anos, algo surpreendente e inédito aconteceu. Na década de 2010, o relógio avançou 4 vezes. E nesta década de 2020, que mal chegou à metade, ele já avançou 2 vezes. Nesses 20 anos, o relógio nunca mais retrocedeu. Pandemia. Catástrofes causadas pelas mudanças climáticas. E 2 guerras com potencial nuclear. Hoje, o relógio está perigosamente próximo da meia-noite. Os cientistas do projeto descreveram este como um momento de perigo sem precedentes. Faltam apenas 90 segundos para o fim. Esta semana, a notícia de ataques norte-americanos no Iraque e na Síria mostraram que estamos cada vez mais perto da Terceira Guerra Mundial. E como se isso não fosse o bastante, só nas primeiras semanas de 2024 já tivemos notícias de terremotos no Japão, nos Estados Unidos, na Guatemala, nas Filipinas, no Quirguistão e até no Brasil. Está cada vez mais difícil acompanhar o ritmo vertiginoso das notícias que apontam para os últimos dias.
Não, isso não é normal. Não é normal que terremotos em vários lugares, fomes, guerras e rumores de guerras aconteçam ao mesmo tempo e com grande intensidade, exatamente como Jesus previu. E você continue fechando os olhos insistentemente para o fato de que todas as evidências apontam para a proximidade da volta de Jesus. Não é normal que você desconsidere o futuro eterno da sua alma e não se pergunte: será que eu estou pronto para quando este dia chegar? Não é normal que você não procure saber o que Deus espera de você ao saber que somente Ele tem poder para te salvar. Estamos aqui para avisar aos que querem ouvir. Os sinais estão claros, diariamente, estampados nos noticiários, ecoando o recado de Deus para a humanidade. O tempo está se esgotando. Fique em pé no seu lugar, por favor. Olha para mim, para você entender. Tenha olhos agora para a sua alma, sua salvação. Você já viu como é a vida do ser humano? Ele vai ficando mais velho, ele vai tendo dificuldade para ouvir, ele vai tendo dificuldade para enxergar, ele vai tendo dificuldade para correr, ele vai tendo dificuldade para a digestão dele. A idade vai chegando e o ser humano vai diminuindo o seu ritmo, porque o ser humano é tão orgulhoso, se na velhice ele ficasse mais forte, já era. Deus continua o mesmo, Deus não está melhor, pior, Deus não está mais poderoso, menos poderoso, Ele é o Todo-Poderoso. Ele é Deus. Nós somos seres humanos. Nascemos, crescemos e depois morremos. Nós, todos nós, estamos caminhando para a morte. Todos nós, sem exceção. Eu não sei quem vai ser o primeiro aqui, pode ser eu, pode ser você, eu não sei. Será que isso não fala com você? Você sabe, no fundo, no fundo, olhando para o mundo, você tem consciência que não vai longe, não tem mais volta não, tá? É daí para pior. Você vai ver o que o ser humano vai fazer com o mundo, conseguindo acabar com tudo que Deus criou pela sua cegueira, pela sua ganância, pelo seu orgulho, pela sua prepotência. Então você vê agora um querendo ser mais do que o outro. Quando eles expõem as armas das nações para o exército deles, eles enchem o peito assim, como se um míssil daquele fosse tudo. E eles batizam o nome, tem nome de um míssil que é Satã, você ouviu? Satã 2, Satã 1, Satã 2, é Satanás mesmo, porque ele veio para roubar, matar e destruir, ele quer roubar sua alma, ele quer roubar sua eternidade, ele quer destruir sua vida com Deus, ele quer que Jesus volte e você esteja caído e não de pé. Ele veio para isso, roubar sua fé, a minha fé, nos matar espiritualmente, nos afastar de Deus. Como é que eu vou me afastar de alguém que eu já vivi longe dele e sofri? Se eu me afastar dele, eu não vou ter vida, porque ele falou, eu sou o caminho, a verdade, e a vida está nele, longe dele não tem vida. Eu vou ser um vivo morto. Como eu era, um vivo morto. Eu quero chamar aqui na frente você, que diz assim, bispo, para eu me entregar a Jesus hoje, eu vou perder. Para eu me entregar a Jesus hoje, eu vou perder amizades, eu vou perder dinheiro. Para eu me entregar a Jesus hoje, eu vou aborrecer pessoas. Para eu me entregar a Jesus hoje, eu vou ter que pagar um preço. Eu vou ter que romper com amante, eu vou ter que romper com pornografia, eu vou ter que romper com coisa errada. Para eu me entregar a Jesus hoje, eu tenho que largar algo que eu sei que é injusto.
que Deus não aprova, mas eu quero mesmo a minha salvação. Eu quero. Sempre tem alguém que quer, nem que seja uma pessoa. Nós estamos trabalhando de manhã, de tarde, de noite, rede social, TV, rádio, rua, nós estamos trabalhando com toda a força. Ninguém vai poder dizer que não foi? Ah, não sabia não. Sabia, sabia. Você sabe. O pior é que você sabe. Quem entendeu a palavra, pior é isso, é que você entendeu a palavra. Aí está o problema. Se você não entendesse, tudo bem, mas você entendeu a palavra, aí você está comprometido. Porque você entendeu, mas não quis pagar o preço. Se você já está salvo, sua consciência está tranquila. Você está nesse mundo se guardando para Jesus voltar e você ser encontrado de pé na fé. Você está guardando seu coração, seus olhos, sua vida. Você está se guardando e ganhando o máximo de almas, apressando a volta de Jesus. Olha, eu fiquei pensando esses dias. Deus é muito misericordioso. Porque com tudo que nós estamos vendo, Ele não ter voltado ainda, Ele não ter acabado com tudo nesse mundo, com tudo que está acontecendo, é muita misericórdia, por amor à nossa alma, para não deixar nós ficarmos eternamente longe dEle. Se você quiser, vem aqui agora. Eu quero, bispo. Sai do seu lugar e vem aqui. Sai do seu lugar e vem aqui. Eu quero. É isso que eu quero. Eu quero me entregar a Jesus. Eu quero a justiça, eu quero a coisa certa. Chegando aqui, feche os seus olhos. Faça dessa canção sua oração. O dia vai chegar. O dia vai chegar. Estou me preparando para o que antevi. No livro que lhe empresto. Você não aceita a verdade. Verdade ali. Feche os seus olhos. Existe tanta gente por aí, as tontas, sem se definir. Na hora da balança, o peso. O peso não alcança o que deve atingir. Ei, homem de Deus. Ei, homem de Deus. Acorda, é tempo aí. Eis que seu tempo finda. Faz uma oração. Ei, homem de Deus. Ei, homem de Deus. Deixa incoerente. Em sua conferência. Fale de perdão. Quem você não conhece. Quem você não conhece. É que vai conferir. Se você passa ou não. Esqueça o seu padrinho. Esqueça o seu padrinho. Pois lá não tem carta. Pois lá não tem carta. De apresentação. De apresentação. O que vai influir. O que vai influir. É o bem que você fez. Ou deixou de fazer. Ou deixou de fazer. Existe em cada instante. Existe em cada instante. Um livro importante. Um livro importante. E você não quer ler. Você não quer ler. Homem de Deus. Ei, homem de Deus. Acorda, é tempo aí. Eis que seu tempo finda. Faz uma oração. Faz uma oração. Ei, homem de Deus. Ei, homem de Deus. Deixa a incoerência. Deixa a incoerência. Em sua conferência. Em sua conferência. Fale. Fale de perdão. Quem sabe se o juiz. Quem sabe se o juiz. Não foi alvo de risos. Quando aqui passou, sofrendo a indiferença, sofrendo a indiferença, pagando tributos, pagando tributo, da classe ou da cor, da classe ou da cor. Quem sabe se você, quem sabe se você não vai se ver chorando, a mais tirana dor, tirana dor, e implorar baixinho, implorar baixinho, aquela mesma ajuda, aquela mesma ajuda que você negou, que você negou. A vida é uma escola. É uma escola onde viver é o livro. Viver o livro e o tempo professor. O tempo professor. Onde alguns são sábios. Onde alguns são sábios. Porém até hoje. Porém até hoje. Ninguém se formou. Ninguém se formou. A única certeza. A única certeza é que o dia você já está por vir. Já está por vir. Prepara-se.
prepara a sua alma. Prepare a sua alma. Pois na hora certa, você vai ouvir. O som de um instrumento. Que não se afina. Há um dia passando. Virá anunciando. Sem segundo aviso. A hora da razão. Estou lhe reparando. Estou lhe aconselhando. Porque quero ir. Você se nega a ler. Erroneamente crê. Que a vida é só aqui. Ei, homem de Deus, acorda, é tempo aí. Esqueça seu tempo, fim. Faça uma oração. Ei, homem de Deus, deixa a incoerência em sua conferência. Fale de perdão. Em nome do teu filho amado, o nosso Salvador, o nosso Senhor Jesus Cristo, que nos deu o privilégio da salvação, que sofreu no nosso lugar, que veio a esse mundo, mas não abraçou o sistema do mundo, rejeitou as ofertas do mundo, por amor da nossa alma. Como eu não te amaria, Senhor Jesus, se o Senhor me amou primeiro, quando eu ainda estava na injustiça, e o Senhor me alcançou com a tua palavra, com o evangelho da justiça. Ah, meu Senhor, tu disseste, tu ensinaste, bem-aventurados os que têm fome e também têm sede, não é de vingança, não é de poder, não é de dinheiro, não é de sucesso, não é de fama, mas é de andar na justiça, de fazer a tua vontade. Tem gente que só quer vir a nós o teu reino, mas na hora de ser feita a tua vontade, ela não quer pagar o preço. E às vezes a tua vontade confronta com a nossa, quase sempre. Muitas das vezes a tua vontade dói. Muitas das vezes, por causa da justiça, da tua vontade, nós perdemos. Mas vale a pena, porque nós perdemos aqui, mas não perdemos na eternidade. Nós podemos perder para o homem, mas nunca perder a oportunidade de fazer tua vontade. Aqui embaixo, os filhos biológicos alegram os pais quando vão bem no colégio, quando são obedientes, quando tiram notas boas, quando se formam. Para o Senhor se alegra quando nos vê andando no caminho da justiça. Cada dia esse mundo está mais perdido, como na época de Noé, a oitava pessoa, o pregador da justiça. Eu imagino a pressão que ele sofreu, e como o justo sofre nesse mundo, meu Pai. Mas o Senhor não vê a hora de voltar para levar os que amam a justiça para o teu reino. No teu reino não entra injustiça, no teu reino não vai entrar o diabo, a dor, o sofrimento. Pai, os sinais estão aí, gritando todo dia nos nossos ouvidos.
O diabo está aí distraindo muita gente, querendo que sejamos pegos de surpresa. O relógio do Apocalipse mostra que o fim se aproxima. Meu pai, na década passada já acelerou tanto. Nessa não chegamos nem na metade, já está acelerando mais. A minha esperança não está nesse mundo. A minha esperança está em ti. Eu te aguardo todo dia. Eu não sei quando o Senhor vai voltar. Se eu estiver vivo, eu quero encontrar contigo nos ares. Não vão ter dois avisos quando a trombeta tocar. Quem estiver de pé, quem estiver pronto, vai subir. Pode ficar tudo nesse mundo, porque nós não vivemos para esse mundo, nós vivemos para ti. E se eu morrer antes da tua volta, eu só quero que os teus anjos me levem a ti, para eu contemplar a beleza da tua santidade. Espírito Santo, que fala, que convence, que salva. Não adianta eu pregar, orar, se o Senhor não agir. Trabalhe agora. Trabalha nos corações sinceros, que amam a justiça. Pode não ter conseguido andar na justiça até hoje, mas quer, e a partir de agora vai andar. Perdoa, purifica, santifica o teu nome na nossa vida. Queremos te alegrar, meu Pai. Nós não olhamos para nós, esse mundo endeusa o homem. Esse mundo faz o homem se sentir um Deus. Nós não somos um Deus. Deus já existe, é um só. Nós somos pó, e com o tempo vamos envelhecendo, com o tempo vamos perdendo as forças, com o tempo vamos, meu Pai, diminuindo o nosso vigor, e vamos nos despedindo da terra. Meu amado, mas não tem problema, porque para onde nós vamos, só existe alegria. Não existe enfermidade, hospital, farmácia. Enquanto vivermos aqui, nos dê saúde física e espiritual para te servir. Guarda-nos da maldade, guarda-nos das ciladas, guarda-nos de tudo que não presta. Mas guarda a nossa fé, a nossa alma. Guarda a minha alma, meu Pai. Ela é tua. Eu entreguei a ti. Que as minhas escolhas sejam pensando no futuro dela. Que as minhas escolhas sejam pensando na justiça que te alegre, não na minha vontade. Meu amado, eu não te vejo. Se o Senhor aparecesse aqui, eu te agarraria e não te soltaria mais. Mas eu sei que o teu Espírito está aqui, trabalhando, convencendo cada um das suas injustiças. Aleluia. Se quiser continuar orando, ore. Se quiser cantar, cante. O noivo está chegando. O noivo está chegando. Quem
preparado estará. Quem preparado estará. Ninguém sabe o momento. Ninguém sabe o momento. Em que a porta se fechará. Em que a porta se fechará. Estás, pois, avisado. Estás, pois, avisado. Que o noivo há de vir. Que o noivo há de vir. Qualquer momento é o tempo de você partir. De você partir. Vou subir nas alturas. Vou subir nas alturas. Com meu noivo encontrar. Trombetas, o som das trombetas, o meu nome a chamar, o nome a chamar, vou subir, subir nas alturas, com meu noivo encontrar. Trombetas, ouço o som das trombetas, o meu nome, o meu nome a chamar. Mantenha a chama acesa, mantenha a chama acesa. Não deixe o fogo se apagar, não deixe o fogo se apagar. Trago óleo de reserva, um óleo de reserva. Ele pode tardar. Ele pode tardar. Ninguém sabe o momento. Ninguém sabe o momento. Mas é certo dele vir. Mas é certo dele vir. Estejam todos preparados. Estejam todos preparados. Noivo vai surgir. Pois o noivo vai surgir. Levante as mãos e cante: vou subir nas alturas. Vou subir nas alturas. Com meu noivo encontrar. Com meu noivo encontrar. Ouço o som das trombetas. Ouço o som das trombetas. Chamar, vou subir nas alturas, subir nas alturas, com meu noivo encontrar, noivo encontrar. Ouço o som das trombetas, ouço o som das trombetas, o meu nome. Agora, se quiser baixar as mãos, fique à vontade. Minha amiga, meu amigo, busque. Busque o Espírito de Deus, a força de Deus, a renovação para a sua vida espiritual. Busque, porque Ele tem tudo isso para você nessa noite. Para você sair daqui bem, para você sair daqui de pé, para você sair daqui em alerta, vigilante. Para você sair daqui forte. O diabo quer te ver fraco, mas Deus quer te ver forte. Você foi perdoado. Pode adorá-lo, pode glorificá-lo, pode exaltá-lo, pode dizer o quanto você o ama, o adora, pode falar na língua dos anjos, pode glorificar o nosso Deus, o louve, e Ele vai habitar no meio desse louvor, dessa adoração que é para Ele. Ele recebe o melhor que viemos oferecê-lo de todo o nosso coração,
Fique à vontade, eu vou te deixar agora, você e ele. Só não pare de buscar. Abrace o seu corpo e cante: eu amo a tua lei, nela medita o meu coração. Eu amo a tua lei, nela medita o meu, nela medita o meu coração. Quero viver aqui a sua vida em mim, a sua vida em mim, ó Senhor, ó Senhor. Eu quero aos pés da cruz, eu quero aos pés da cruz entregar meu ser, entregar meu ser, todo o meu viver. Te servir, para sempre te servir, e por onde for, falar desse amor, solte a voz e cante: eu te amo, Rei dos Reis. Eu te amo, Rei dos Reis, ó raiz de Davi. Salvador, eu te amo. Eu te amo, Rei dos Reis. Ó raiz de Davi, te amo. Te amo, Salvador. Se você está com a sua Bíblia, abrace ela. Quem está aqui na frente pode voltar para o lugar. Abrace a sua Bíblia e cante: eu amo a tua lei. Eu amo a tua lei. Nela medita o meu. Nela medita o meu coração. Coração. Pois quero viver aqui. Pois quero. A tua vida em mim, ó Senhor, eu quero aos pés da cruz, eu quero aos pés da cruz entregar meu ser, todo o meu viver, todo o meu viver, e para sempre te servir. Por onde for, falar desse amor, eu
Rei dos Reis. Eu te amo, Rei dos Reis. Ó raiz. Ó raiz de Davi. Te amo. Te amo, Salvador. Só vocês. Eu te amo, Rei dos Reis. Ó raiz de Davi. Todo mundo te ama, Salvador. Te amo, Salvador. Se você o ama, obedeça a palavra dele. Se você o ama, ame a lei dele, a vontade dele. Que possamos produzir frutos de justiça para ele e agradá-lo. Tome todos nas tuas mãos, meu Pai. E não deixe nós cairmos em tentação. Nos livre de todo mal. E quem crê, diga amém. Amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Você acabou de assistir essa reunião maravilhosa. Agora, se inscreva no nosso canal. Tá bom? Ative o sininho e tenha certeza que sempre que as mensagens chegarem, você vai ser avisado e vai se fortalecer. Deus te abençoe.